Olá, bom dia meninada, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou demonstrar como usar as folgas de vestibilidade e da onde tirar as medidas para fazer o punho da calça. Nós vamos fazer um punho reversível e eu vou demonstrar todos os detalhes passo a passo a pedido de uma inscrita. Se tu já me conhece e me acompanha, obrigado, gratidão. Se tu não me conhece e é o primeiro vídeo que tu tá assistindo aqui no canal, já te inscreve aí, ativa os sininhos para receber todas as notificações quando eu postar vídeo novo. E esta semana eu vou estar fazendo alguns vídeos todo dia, que é para tirar dúvidas de inscrito, dúvidas que eu acho melhor responder em vídeo que responder lá nos comentários e a pessoa não entender direito. Sem mais delongas, vamos lá? Então, a dúvida de hoje foi solicitada pela Regina Aparecida Andrade, uma inscrita do canal. Regina, então vamos à tua dúvida. Aqui, ó, eu anotei as medidas do tornozelo para punho de calça, porque é do tornozelo que tiramos as medidas para fazer o punho da calça. No final do vídeo, eu vou deixar essa folha lá, daí tu para o vídeo e copia direitinho as medidas. Eu coloquei mês, daí coloquei de 0 a 1 mês, 3 meses, 6 meses, 9 meses, 12 meses, 1 ano e 8 meses. Aqui eu coloquei as medidas para um tamanho infanto-juvenil, que daí já é outra tabela, porque as tabelas de medidas para roupas infantis são divididas em bebê e infanto-juvenil ou infantil. Aqui então eu coloquei 1 ano, 2 anos, 4 anos, 6 anos, 14 anos. Coloquei embaixo aqui, ó, a medida em centímetros de cada tamanho. E agora eu vou te explicar como tu vai acrescentar a tua folga de vestibilidade. Aqui, ó, eu vou pegar como exemplo 3 meses, que a circunferência do tornozelo é 14 centímetros. Como eu não quero um punho de calça muito justo, eu posso acrescentar entre 1 e 3 centímetros. Aí tu vai fazer uma continha. 14 mais 3, digamos que tu vai acrescentar 3, tu vai fazer a continha, deu 17. Aí tu vai pegar esses 17 e vai dividir por 2, que vai dar 8,5. Tá? É só uma forma, mas nós vamos fazer ali tudo direitinho. O punho que eu vou fazer é este formato que fica, mas também dá para fazer só um retângulozinho assim. Para começar o molde do punho reversível, então eu vou pegar a medida que eu vou usar aqui, ó, que é para 3 meses, que é 14 centímetros. Vou colocar 2 de folga de vestibilidade, mais 2, igual 16. Esses 16 eu vou dividir por 2, que vai dar 8. Essa é a continha que temos que fazer para encontrar o punho da calça. Eu vou te mostrar no punho da minha blusa. Eu coloquei aqui uma blusa com punho para te mostrar, ó, o que que nós vamos fazer. Essa medida de 14 centímetros, eu tô mostrando do punho da mão, mas é lá do tornozelo. Só que fica mais fácil eu te mostrar aqui, né, para te entender só. Os 14 centímetros, esses aqui da circunferência do tornozelo, é essa medida da volta, é toda a volta do tornozelo, tá? Tô te mostrando aqui no punho, mas é do tornozelo, já que é para calça. Mas se tu fores fazer um punho de manga, também já aproveito para te falar que é da mesma forma que se faz, só que daí usa a medida do punho, que é menor. Essa blusa eu fiz com 4 centímetros de folga de vestibilidade, ó, ficou bem folgada. De uma criança, não é legal fazer tão assim, faz um pouquinho menos, faz com 3, com 2. Eu vou fazer o desenho com 2, tá? Porque com 3 fica bem folgadinho, mas aí depende do modelo que tu queres fazer, tá? Entendido essa parte, vamos ao desenho. Então, eu vou pegar esses 8 centímetros, que é metade da largura do meu punho. Se eu fosse fazer um punho comum, eu só ia fazer isso aqui, ó. Aqui eu iria colocar 16 e aqui eu iria colocar a largura, digamos que eu quis fazer com 10, então eu coloquei 5 aqui e 5 aqui, que deu 10. Então seria um retângulo de 16 por 10 e estaria pronto este tipo de punho, tanto para a manga quanto para a calça. Mas o punho reversível é um pouquinho diferente. Então nós vamos fazer o seguinte: eu quero que a largura do meu punho seja
5 centímetros. Então, eu vou colocar 10. E eu quero acrescentar mais 1,5 centímetros aqui. Então, vai ficar a largura do punho que eu quero e mais 1,5. Mas pode ser 2. Até uns 2,5, tá bom. E vou fechar o retângulo com os 8, que é a metade da largura do meu punho. Hoje tá chovendo, tá friozinho aqui. Fechei meu retângulo, vou vir aqui e vou dividi-lo ao meio, que vai dar 5,75. Vou descer meio aqui e vou marcar também meio aqui. Ali onde eu marquei meio, eu vou vir aqui. Aqui, vou colocar o fio e aqui vou ligar também ali onde eu desci meio. Ó, prontinho. Aqui eu vou colocar aqui a dobra e punho, costas, calça reversível. E aqui é o fio do tecido, tá? Agora, a parte da frente, eu vou deixar sobrando um papel para cá, para eu te mostrar o punho inteiro. E vou fazer aqui da mesma forma. Ó, quanto eu usei aqui? Eu usei a largura do punho que eu queria, que era 5. Daí, como ele é dobrado, eu coloquei 10 e coloquei mais 1,5, que tu já vai saber para que é. Então, eu vou vir aqui e vou marcar os mesmos 11,5 por 8. Fechei o meu retângulo, esse aqui tem uma particularidade. Eu vou vir aqui, ó, nessa parte que eu deixei sobrando o papel para cá, vou escrever que aqui é a dobra. E vou, daqui eu vou marcar 5, que é a largura do punho que eu vou fazer. E 5. E vou ligar os pontos, ó. Vou colocar o fio e vou anotar que esse é o punho. Frente, calça, com punho reversível. Fiz isso, eu também vou subir, vou descer meio aqui e vou entrar meio aqui. Também vou ligar daqui lá e daqui ali. Vamos cortar o molde e para cortar eu vou vir aqui onde eu escrevi dobra, ó. E vou cortar. Como ele é simétrico, então vamos cortar dobrado, para que fique igual. Aqui a minha inclinaçãozinha não ficou igual. Agora, para cortar o da parte das costas, eu também vou dobrar. Sempre que for molde com duas partes iguais, corta junto. Então, agora eu vou dobrar meu molde aqui, ó. Este aqui, ó, é o 1,5 que eu coloquei a mais. Aquele que eu coloquei neste punho e neste aqui eu coloquei a mais. Aí eu venho aqui onde eu marquei a largura do meu punho, que é 5 centímetros, dobrei. E aí dobrei esse junto e costuro. Cortados os moldes, eu já cortei aqui, ó, porque eu quero costurar para te mostrar certinho, ó. Eu cortei essa parte, então eu vou dobrar assim e vou dobrar desta forma, ó. Dobrei, eu vou pegar esse aqui, ó, que é o punho, eu fiz isso aqui, ó. Caso o meu tecido não tenha dado para ver direitinho, eu dobrei ao meio e dobrei de novo. Ficou assim. Agora, eu vou pegar este tecido e vou colocar aqui, ó. Só que com o direito para cá. Este aqui, ó, eu peguei, dobrei o direito do tecido para cá e o direito para cá. Ficou avesso com avesso. Aí, eu dobrei de novo até chegar ali no meu 5 centímetros que eu determinei para ser a abertura. Então, agora, eu vou pegar este aqui, ó.
Vou colocar o avesso para cima, vou vir com esse e vou colocar aqui, ó. Vou fazer um sanduichinho, ó. Desvirando nossa peça, a costura vai ficar embutida por fora, embutida por dentro. E aqui, ó, aquele 1,5 centímetro, ó, o meu ficou até um pouquinho menos, é esse que eu vou costurar na calça. Ó, o punhozinho ficou bem bonitinho. Agora eu vou costurar na calça, só passar uma costura aqui, vou até mostrar como fazer isso. Digamos que aqui é a perninha da minha calça, é um tecidinho ali que eu costurei. Eu vou pegar, vou deixar do lado direito como se fosse a perna da minha calça. Então agora o direito do meu punho passou esse que tem o bolso, passou a ser esse. Então eu vou virar, ó, embora este outro lado esteja todo embutido, todo bonito. Essa parte que tem o bolsinho vai ser a parte que vai ficar pra frente da calça. Te atenta a isso, coloca aqui dentro a calça, junta aqui, ó. Lateral do punho com entrepernas da calça, ó. E passa uma costura em volta aqui, ó, fechando tudo. É isso que eu vou fazer e já te mostro. Passadinha a costura aqui, eu vou desvirar. E aqui está, ó, o meu punho reversível. Quanto mais espaço tu deixar aqui, maior vai ficar essa distância dessa parte que vai virar até aqui. Aqui, neste caso, eu deixei um e pouquinho. Pode deixar 2 centímetros, se tu preferir, mas aí depende de como tu quer a tua roupinha. Eu gosto assim, eu já vi punhos em lojas que vem só até aqui. Mas aí eu acho que fica feio. Eu gosto assim, mas pode ser um, pode ser 1,5, 2, aí tu que determina. Pra cobrir o pezinho, tu só vai desvirar aqui, ó. E, ó, ficou uma calça de pezinho. Esse punho, ele é muito legal para usar em macacão, em mijãozinho, porque a criança consegue usar por mais tempo, porque às vezes tu compra um mijãozinho, a criança usa ali nos primeiros meses e depois tu acaba tendo que dispensar, porque fica apertando, ou então cortar a perna. Então, se tu optar por fazer assim e explicar isso para a mamãe que desta forma ela vai estar economizando, comprando uma calça que vai durar mais tempo, este punho é ótimo para isso. Desta forma, então, concluímos o nosso punho e as explicações sobre folgas de vestibilidade, quanto acrescentar e como modelar este punho. Espero ter te ajudado, Regina, e se esta é a dúvida de outra pessoa, se conseguir te ajudar também, já deixa um like, se tu é novo por aqui, te inscreve no canal. Fique com Deus e até a próxima!